Jogo curtinha com o Odinei. O Odinei sim, faz o cruzamento. O desvio foi feito pelo Felipe Azevedo e a bola foi enjoada. Não tinha velocidade. O Cássio parecia defenderia fácil. Conseguiu o Malcom tirar só parcialmente. O Odinei recupera para o time da Ponte Preta. Deu uma gingada ali na frente do Malcom. Tenta levar para o fundo. Grande corte do Odinei. Vem de trás, bate pro gol, bate firme pro gol, Elton espalma o goleiro Cássio. Solta a voz o torcedor da Ponte. Agora chegou bem, organizando o lance. Sempre soube fazer gol, perdeu a bola o time da Ponte. Wagner dominou, olha o Jatson aí, pode fazer mais um. Tocou por cima do goleiro, salva Odinei. Teve a chance do 15º da temporada. O Odinei salvou, mas nem comemorou, porque ele mesmo tinha errado. Ele mais ficou aliviado do que comemorou, porque o Jadson teve a chance, a bola estava indo para o gol. O Odinei foi esperto, não ficou só torcendo, só lamentando o erro e tirou. Ali do Birubiru. Birubiru que falou. Oh, juiz bravo, você falou que ele era rigoroso, rigoroso e bravo. Sim, e bastante atento. O Birubiru já recebeu 4 cartões amarelos por reclamação nesse campeonato. Vai arriscar pro gol. Wagner bateu de longe, lomba espalma. Vai atrás para pegar o rebote pela Ponte, o Gilson e joga para fora. Arriscando de fora, ó. Wagner Love. Deu trabalho pro Lomba. Acho que o Marcelo Lomba já viu o gol do Lucas Lima. Melhor assim, disse o treinador aqui do banco. Aí recebeu o Malcom, tocou boa bola para o Elias, Elias rolou para a chance do Jadson! Gol! Jadson! Gol do Corinthians! Rolou de primeira, preciso, tem competência para fazer isso e tá cheio de confiança e bateu com raríssima habilidade na bola, tirou do Marcelo Lomba, bola pro fundo do gol. Jadson, camisa 10, são 12 gols no campeonato, ele é vice-artilheiro do campeonato brasileiro, são 15 gols na temporada. A fase já não é mais fase. A temporada é muito boa do Jadson. Tá jogando muito, tá sendo... Onde ficam o Felipe e o Gil? Entraram da grande área, foram lá pra marca do pênalti. O Gil subiu, o Elton tira. Pega o rebote Elias. Christian abafou. Elias insistiu. Malcom vira o jogo. Gil toca de cabeça. Jadson dominou, vai bater pra dentro. E o Felipe chuta pra fora. O Jadson bateu para dentro da área, da pequena área. E o Felipe, ó, posição legal. Muita gente pergunta. Claro que tá mais solto o time da Ponte Preta nesse segundo tempo. Pela desvantagem no placar, o Corinthians recua a marca. Muito ao estilo que o Corinthians gosta. O time da Ponte tenta chegar, busca o gol de empate, cruzamento do Gilson, a bola foi para o Felipe Azevedo, ele bateu meio de qualquer jeito, né? Voltou para o Gilson, outro cruzamento, subiu o Borges, tocou de cabeça, vacilo da defesa do Corinthians. Sobrou ali nas costas do Gilson, mas a Ponte Preta fica com a bola. Vai a arrancada do Birubiru. Boa bola pro Borges. Ficou na cara do goleiro Cássio. Essa eu me arrisco dizer que o Borges mais perdeu do que o Cássio pegou. Porque veja a movimentação. Ó, e ele ficou do jeito que o centroavante gosta. Ela talvez tenha quatro pontos. 57% tem de aproveitamento a Ponte Preta jogando em casa. É um time... desde sempre, né? Muito forte no Moisés Lucarelli. E lá vai com o Birubiru. Arriscou de longe. Cássio se estica. Os jogadores da Ponte chegaram a insinuar
Um pedido de escanteio, o Cássio foi, mas não conseguiu tocar na bola. É apenas tiro de meta para o time do Corinthians. Malcom conseguiu segurar, tocar de novo para o Felipe Azevedo. Não optou pelo cruzamento. Vai segurando a bola o time do Corinthians. Movimentação foi boa. Deu vacilo à defesa, cruzamento do Rodney. Ela foi forte, o toque de cabeça para o gol! Gol, que foi um cruzamento forte do Jatson, ele chegou pronto na frente do goleiro, sem goleiro inclusive, o goleiro tinha caído. Dali para frente a Ponte Preta tomou chance de gol. E vem de novo com o Biro. Biro recebeu do Diogo, vai bater pro gol, saiu do gol, Cássio pegou no rebote. Quem bateu foi o Jatson. Agora quem ajeitou foi o Edilson. Normalmente é um indício de quem vai bater. E aí o Edilson pode disparar uma pancada de pé direito. Mas o Jatson está ali pertinho. Jatson, Edilson. Partiu o Edilson, pé direito na bola, passou pela barreira e foi embora pela linha de fundo. Vamos ver o jogo, a jogada então, Paulo. Aqui a bola está com o Felipe. Essa é a jogada, quando o Felipe... Chegando no relógio. Goiás e Figueirense estão empatando 2-2. Cruzeiro e Grêmio estão empatando 0-0. O Santos está ganhando do Fluminense por 2-0. Bola do Edilson para dentro da área. Sobe Ferron. A sobra de bola para o Rodriguinho! Gol! Rodriguinho! Gol do Corinthians! O Edilson bate o lateral, o Ferron desvia e o Rodriguinho pega de primeira! De canhota, um chute potente longe do alcance do Marcelo Lomba, bola pro fundo do gol, Rodriguinho, camisa 26, alguém disse pro Tite que ele errou na alteração, e aí ele queria ouvir de novo, porque ele botou o Rodriguinho, o Corinthians empata o jogo. E aí a história do... É rápida a história do Levir Cooper.